Jimin, Hyung. O que foi, Jungkook? Eu tô ocupado. Ai, Jimin, vem um pouco aqui comigo, por favor. Ai, Jungkook, o que você tem hoje? Vai, fala o que tu quer. É que esses dias você anda muito ocupado e não dá atenção pra mim. Ô, Jungkook, não vai me dizer que você tá carente. Ai, Mochi, deita aqui comigo, por favor. Faz cafuné na minha cabeça. Ai, Jungkook, eu tenho que terminar de fazer as coisas que o Jim me mandou fazer. Vai, Dimenche, por favor, dá carinho pro seu cookie. Desculpa, Jungkook, mas eu nunca achei que iria ouvir você falar a terceira pessoa. É muito engraçado. Ai, Shidmin, eu tô tentando ser fofo. Faz cafuné na minha cabeça, vai. Mas, Jungkook, eu tenho que terminar de fazer as coisas que o... Por favor, Jimmy. Jungkook, eu tenho que terminar de Vai, fazer... Mochi, por favor. Ai, tá bom. Dá licença. Deita aqui. Jimmy, você acha que eu sou um namorado muito chato? Não, Jungkook, você não é chato. Um pouco irritante às vezes. Um pouco irritante. Mas não diria que você é chato. Você me acha um bom namorado? Óbvio, Jungkook. Você é o melhor namorado de todos, tá? Eu te amo do jeitinho que você é. Desculpa a troca de papéis aqui agora, parece até que eu sou passivo. Se você quiser ser passivo, não tem problema não. Adoraria pagar para a noite de ontem. Desculpa se eu peguei pesado ontem, tá? Você foi muito mal comigo. Nem devia estar fazendo um cafuné aqui na sua cabeça. Ah, desculpa, vida. Se você acha que eu sou um namorado muito ruim, é só você. Olha, mesmo com seus defeitos e suas chatices de vez em quando, eu te amo do jeitinho que você é. Eu também te amo muito. Vai, agora vamos levantar que eu tenho que terminar de fazer as coisas que o dia mandou e você vai descansar. Você treinou o dia todo hoje. Mas você também treinou o dia todo comigo, de mim. E você também tem que descansar um pouco. Ah, mas se o Jim chegar e ver que eu não fiz as coisas, ele me mata. Olha, se o dia chegar e eu digo que foi tudo culpa minha, e ele deve estar com o Nandione, não vai chegar tão cedo. Ai, tá bom, eu fico aqui com você. Hehe, eu sabia que você ia ficar. Eu sempre te convenço a ficar. Engraçadinho. Shhh, não estraga o momento. Olha, vamos parando por aqui, senão isso vai virar em outra coisa. E eu vim aqui pra descansar com você. Tudo bem, só mais um beijo. Tipo, Agora sim. tá bom, agora vamos dormir que já tá tarde. E eu posso dormir agarradinho com o amor da minha vida? Pode, Janko, vim aqui. Satisfeito? Agora tô. Janko, você tá muito beijoqueiro hoje, hein? Janko, o que você tá fazendo? Eu tô observando a coisa mais linda dormir. Ai, Janko, para. Não tenho culpa se você é a coisa mais linda do mundo. Peraí, o Jin ainda não chegou. Pelo jeito não. Eu acho que ele dormiu lá na casa do Nanjon. Nossa, o Jin quase nunca dorme lá na casa do Nanjon. É, pelo jeito a noite foi boa. Jungkook. Que eu só tô dizendo a verdade. Seu ente poluída pode ter acontecido outra coisa, sei lá. Eu, mente poluída? Então o que que aconteceu, hein, Parkman? Ah, vai que o carro do Jin tenha quebrado, sei lá. Uhum. Entra.
Gente, sem querer atrapalhar, mas eu já tô atrapalhando. Eu só vim dizer que o café tá na mesa. Tá bom, Rosuki, a gente já tá descendo, ok? Tá bom, então. Tchau. E aí, Mochi, você quer que eu faça um chocolate quente pra você? Acho que eu vou querer sim. Então espera aí que eu já volto. Mas você vai pra Eu só onde? vou ali e já volto. Tá bom. Ai, meu Deus, o que será que ele tá aprontando? Nossa, Jungkook, pra que tudo isso? Ah, de mim, que naquele dia que a gente brigou, eu fiquei com muito medo de te perder, então eu tô recompensando com tudo isso aqui. Olha, fique sabendo que, mesmo com nossas brigas por besteiras, eu te amo muito e você nunca vai me perder. E tá sendo muito fofo isso que você vai estar fazendo pra mim. Obrigado. Te amo muito. Eu também te amo muito, Mochi. Mas agora vamos comer? Vamos que eu tô morrendo de fome. Hum, eu tô meio preocupado com o Jim, ele não deu notícia ainda. Verdade, você não acha melhor a gente ligar pra ele? Tá, mas vamos primeiro tomar café. Ok. Jungkook, por que você tá me ligando? Ah, Jim, você tá na casa do Nandion desde ontem, né? A gente já tava ficando preocupado. Ah, eu dormi aqui porque o pneu do meu carro furou. E já já eu tô indo aí pra casa. Quando eu chegar, eu quero ver minha casa toda arrumada, tá? Tá bom. Tá vendo, John? Eu disse que o pneu do carro dele podia ter furado. Já você ficou pensando em besteira, né? Ah, como é que eu iria adivinhar? Seu mente poluída. Agora vem comigo, vem. Mas de um a gente tem que limpar a Ah, depois a casa. gente limpa, vem. Não, não, Vem não, aqui. não. Para. Mas por Porque a gente quê? tem que limpar a casa, senão quando o Jim chegar ele nos mata. Tá bom. Só mais um, vai. Jungkook. Tá bom, agora vamos. Você tá muito beijoqueiro. Olha, você não faz esse pico, senão eu vou te morder. Ai, Jungkook, para. Não, você é muito fofo, você é só meu. Eu sou só seu, é? Você é só meu e de mais ninguém. Você também é só meu. Mas agora vamos lá limpar a casa. Por que parou? Tava tão bom. Se o Jim chegar e não ver essa casa limpa, ele nos come vivo. Ai, shit man. Olha, deixa de ser preguiçoso e vamos lá. Não é preguiça, eu só queria ficar com você um tempo, sozinho, só nós dois. Depois nós ficamos um tempo sozinhos, só nós dois. Mas agora vamos lá limpar a casa que o Jim já tá chegando. Então, Junko, eu tô ligando aqui pra avisar que não vai dar pra mim voltar pra casa hoje, só amanhã, porque o Nanjun não tá conseguindo colocar esse pneu, né? Aí ele vai fazer só amanhã. Então, amanhã eu quero ver a casa limpa, ok? Yes! Agora sim eu vou ter um tempo só pra me mexer. Ai, Jungkook, isso faz cosquinhas. Deixa de ser fofo de mim. Eu não sou fofo. De mim, eu já te disse pra você não fazer esse bico, senão eu vou te morder. Ai, Jungkook, Não para. para não. Você é muito fofo, você é muito lindo, você é só meu. Eu também te amo, seu ciumento. Ciumento? Eu nem conheço essa palavra. Uhum.
E daquela vez que eu e o Young estávamos conversando e você ficou morrendo de ciúmes, quase querendo pular no pescoço do Young. Claro, Jimin, ele tava dando em cima de você. Ah, não vai começar, né, Jungkook? O que eu posso fazer se o cara tava... Cala a boca e vem comigo. I don't wanna lie no more. I don't wanna hide no more. What I found in you is so real.